Aí é diferenciada as vacas aqui, ó. É show, papai. Aqui é onde vende o leite mais barato aqui, ó. Na parte de exposição na Expo. Tá ainda, tá? Tá indo o leite, gente. Tá ainda ou aumentou? Tá indo. Tá ainda? Aqui é o preço mais barato do leite, é aqui. Fui. R$2 o litro, R$2 aqui. Aqui é só R$2. Os outros cantam aí é três, mas aqui é R$2. R$2 o litrão de leite aí, ó. Show, papai. Barrigudo aqui na Expo Ita. É show, papai.